Olá, pessoal. Olá, pessoal. Hoje a gente veio falar sobre a diferença entre o acetato e a pasta L. Para quem não conhece o acetato, eu vou mostrar para vocês agora. Este é o acetato. É aquela folha de raio-x, mais conhecida como folha de raio-x, né? Para quem não sabe, o nome disso é acetato. E a pasta L é essa aqui, ó. Esta é a pasta L. Pasta L normal, gente. A pasta L é essa daqui, ó. Por que que ela é pasta L? Porque ela tem duas aberturas, ó. Ela é assim, ó. Você encaixa aqui o papel, ó. E pronto, entendeu? Ok. Bom, para este trabalho aqui, ó, que eu vou mostrar para vocês, este trabalho aqui. Acho que não dá pra ver. Ó. Vou colocar aqui. Ó. Pra este trabalho aqui, você vai precisar do acetato. Sim. Ó, que lindo que é. Tá vendo? Pra que serve isso? Pra você personalizar a roupa. Ó. Pra você personalizar a roupa. Pra você pintar a caixinha de MDF. Pra você fazer várias e várias coisas. Vou pegar uma folha de sulfite pra mostrar melhor pra vocês. Pronto, uma folha de sulfite aqui. Vou mostrar pra vocês como que é o acetato. Ó, aqui é o acetato de flores. Ó, que lindo. Você pode pegar e colocar ela em cima do pano ou da caixa que você quiser fazer, você cola essas partes aqui, ó, com fita crepe para ela não sair e pega uma esponjinha com tinta tecido, se for para tecido, tinta PVA se for para madeira e vai passando assim, ó. Esse desenho vai ficar na madeira, no tecido, enfim. Bom, esses dois desenhos aqui foram feitos em acetato. Ai, ah, Nidel Rei, eu posso fazer em pasta L? Claro, meninas, claro. Sabe por que eu acho melhor em pasta L? Agora vai dar melhor pra vocês verem. Ó, em pasta L, uma que ela vem em duas folhas. Então vocês podem fazer os trabalhos nas duas folhas. A pasta L só vem uma folha. A pasta L não, desculpa. O acetato só vem em uma folha. Uma folha tamanho A4, tá? Esse daqui é um pouquinho maior. Não sei por quê, mas ele tá falando aqui em A4, ó. Que não me deixa mentir. A4. Bom, este é o preço do acetato. Só que, gente, este preço foi há um ano atrás, tá? Só para mostrar para vocês que aqui vai ficar mais barato o acetato, mas na verdade não é. Ó, eu paguei R$1,25 na pasta L e 75 centavos no acetato. Sim, em alguns lugares o acetato vai ser melhor do que a pasta L. Mas o trabalho que eu faço com o acetato, eu posso fazer na pasta L. A única diferença que eu vejo, pessoal, é o acetato. Ele é mais grosso, tá? Ele é mais grosso. E a pasta L, ela é mais fininha, tá? A pasta L, você pode escolher a cor dela. Ela tem várias cores. Eu vou fazer um dia um vídeo com as cores que eu achar da pasta L, vou comprar para vocês verem. E o acetato, eu só achei nesta cor azul e transparente. Não achei em mais cor nenhuma, tá? A pasta L, eu gosto dessa branca transparente, tá? Tem essa daqui que é a fosca, tem a lisa, tem a azul, tem a amarela, tem verde, tem vermelha, tem todas essas cores em fosca e todas as cores em lisa. E você pode fazer todos os trabalhos, tá? Então, gente, é isso. Tanto a pasta L quanto o acetato, vocês podem fazer o trabalho. Só que o preço
é mais em conta a pasta L, tá? Porque vem em duas folhas e fica mais barato, tá? Então, pessoal, é isso. A gente fica por aqui. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha pra ajudar na divulgação. Se você não é inscrito, inscreva-se aqui embaixo no botãozinho vermelho. E o nosso Angry Birds fica por aqui. Um beijão e tchau, tchau.